Olá, aqui é o Rafael Piovesan. E aqui é o Denis Andia. Você sabe como o MDB trabalha pelo Estado de São Paulo? Acreditamos e investimos em iniciativas que facilitam o deslocamento das pessoas e levam qualidade de vida a todos. O MDB investe no desenvolvimento social, fortalecendo a educação, a saúde e o lazer. Participe da política da sua cidade. Sua voz é a nossa voz. Filie-se ao MDB, o movimento mais democrático de São Paulo.